Minha gente, botaram fogo aqui na cachoeirinha aqui, ó. No açude da cachoeirinha, ó. Cobriram a estrada de fumaça. Isso aqui é ilegal, ó. Aí o que que acontece? Ó, o carro da prefeitura de São Miguel, onde virou, ó. Se o açude tiver cheio d'água, tá lá dentro o carro, ó. Olha aí o carro da prefeitura, onde caiu, ó. Olha, acabou o carro da prefeitura de São Miguel, ó. Tá aí, ó. Aí, ó. A irresponsabilidade aí, ó. Ó, isso aqui é uma coisa irresponsável, isso não pode acontecer não. Isso não pode acontecer não. Tá aí, ó. Né? Outro dia botaram fogo aqui, ó, e queimou os fios da internet, da Brisa Net todinha, aí agora tá aí, ó. O que que aconteceu aí, ó? O carro virou. E olha lá se não tiver gente lá dentro preso nas ferragens, viu? Olha lá, olha lá, olha aí, ó. Aí, ó. Situação aí, ó. E acidente, ó. Tô já pra não coisar o pneu aí, ó. Ó, bagaceiro. Caiu outro carro ali dentro do açude. Olha, desmantelo. Aí pegou fogo no carro aqui, pegou fogo no mato, ó. Acho que o carro tá aí dentro, não? Tá ali dentro.